São 4, 6 contra 4. William Barbio estava impedindo o Apodi, por isso deixou inteligentemente para o Barbio, que pode fazer mais um para definir a partida. Gol! Terceiro gol da Chapecoense, gol de Barbio, aí o drible, a finalização, certeira para o fundo da rede. Roger, olha a bola sobrando, Apodi tocou para o lado, Barbio! Chapecoense! William Barbio, na troca de passes da Chapecoense, vibra o torcedor. Nesse primeiro tempo aí, a facilidade com o Diogo aqui pelo lado esquerdo, porque o Vitor Júnior até agora não conseguiu acertar nenhuma jogada. Olha o William Barbio, toca na frente para o Alisson, dominou, ajeitou, mandou para o gol! Gol! William Barbio, um cruzamento na medida, o Alisson olhou para um lado, tocou no outro, sem chances para o goleiro Vanderlei. Vamos ver o William Barbio. Escapuliu, adiantou o William Barbio no segundo do Bahia. Gol! Do Bahia! Vibra demais o torcedor baiano. O cabeludo jogando demais. Jogando demais o William Barbio. Vibração do William Barbio. Vibração do torcedor do Bahia. Bahia 2 a 0 em pleno Couto Pereira. Falta pôr em prática isso, principalmente vestindo a camisa do Vasco, porque na Ponte Preta ele fez isso. Olha, o Barbio apertou, tirou a bola do Bruno, vai marcar o quarto! Gol! Do Vasco! O William Barbio acreditou, pressionou o zagueiro Bruno, que se enrolou e tocou na saída do Afonso. William Barbio. O Guarani vai mexer aí pela última vez. William Barbio. Que bola pro Roger. Passou pelo goleiro. Pintou o quarto gol da Chapecoense. Roger trouxe pro meio. Ainda ele caiu. É pênalti. E o meio atacante Fred e Adu já estão de férias. Aí o lançamento no Fernandão. Ele ajeita de cabeça para William Barbio. Livra-se de dois, ainda William Barbio enfileirou, bateu no alto, Cavalieri. Chute de William Barbio, depois de passar por dois, Cavalieri foi com a mão direita. Aqui o Bahia do Marquinhos, foi empurrado, permaneceu de pé, entrou na área, rolou, Barbio! Gol! William Barbio, pro Bahia! O passe sai na medida para William Barbio de primeira, jogar com a perna canhota. No contrapé de Diego Cavalieri, que agora não pode defender. O Bahia faz o gol que nesse instante sela definitivamente o rebaixamento do Fluminense para a Série B.
Fábio. Paulo César. Ah, tem um totozinho ali do Ricardo Jesus em cima do Rony. Olha o William Barbo, ganhou o presente, vem o terceiro. Deixou bater, não! Bateu pro gol! Gol! O William Barbio! Com dedicatório e tudo, hein? Soltou a bomba! O Ricardo se atrapalha, acaba sendo desarmado, perde a bola. William Barbio, olha o Barbio! Meteu no vão das pernas do Everton. É bonito isso. De novo o Barbio. Lá vem ele com a sua cabeleira ao vento. Partiu pra cima da marcação do Ferdinando. Vem embora o Barbio, tá meio sozinho ali, né? Agora chegou o Fernandão. Lucas Lima estava pedindo. A bola do Gabriel está chegando aqui no Cicinho. William Barbio por trás pressionando. Aí o Diego Cardoso. E o Barbio não desiste. Insiste na marcação ao Barbio. É um guerreiro, hein? Olha aí, ó. A torcida gostou.